Fala galera, beleza? Hoje aqui com mais um vídeo de TIs, mais um vídeo diferenciado para vocês. Tô aqui de para, tô pequeno ainda, acabei de nascer. Ah, deixa eu levantar aqui, tá chovendo, acho que tá. Deixa eu ver que hora que é. Ah, é 5h46. Tô do lado de um laguinho. É, aí eu aqui, ó. Então, a primeira coisa, eu queria agradecer vocês pelos 126 inscritos, né? Muito obrigado a todos aí. Quem sabe um dia a gente não chega a 1.000, né? Que é a meta principal, né? Mas é aquilo que eu falo, galera. Um dia a gente chega lá, tem que acreditar. Muito obrigado a todos, então. E feliz Dia dos Pais pra todo mundo aí. Vamos ver se a gente consegue sobreviver. Beleza? Vamos lá, então. Acho que antes de começar a gravar, eu tinha escutado um giga aqui. Ah, tô no prelúdio até. O ping tá bem bom até. Acho que eu tenho um velo. Isso tá aqui. Certo. Ah, já amanheceu já. Aqui é o nosso parinho. A cor bem bonita, né, galera? Aqui é o laguinho. Acho que não tem nada aqui não. Ah, tá acabando de amanhecer. É muito bonito esse jogo, né, galera? Pôr do sol tudo. Eu jogo bem pouco de par, galera, porque. Opa! Acho que você tem alguma coisa aqui. Então, eu jogo bem pouco de par porque é um dinossauro muito lento. Eu não. Dá uma aflição em me jogar com o dinossauro lento, galera. O Para, né? O Giga, o Xuxo, o Xuxuminos. São dinossauros muito lentos. Por isso que eu não gosto muito de jogar. Ele andando no trote, muito lento. E andando normal ainda, ó, pra você ver. Quando ele anda com as quatro patas, é muito lento. Então por isso que eu não curto muito de jogar. Mas é um dinossauro muito legal. Ele tem esse chute aqui, né? E a cabeçada. É um dinossauro bem forte, galera. Vendo um dano sangramento, e dá um dano bom. Não tem comida aqui, beleza. Tinha escutado os alossauros também, mas eu acho que eles foram embora. Adulto? Vou comer aqui. Até que aqui no prelúdio tá travando bem pouco até, galera. Costuma gravar mais um sábado, mas no prelúdio tá travando bem pouco. Tem bastante comida ali. Não tem ninguém me seguindo. É bom se a gente encontrasse um outro herbívoro. Eu achei que aquela pedra ali fosse um Rex. Opa! Calma, câmera. Calma. Beleza. É, galera, o que eu tô fazendo aqui é meio errado, sair correndo pro campo aberto aqui pra todo mundo me ver. Mas não tem problema não, eu tô sossegado. Acabou a estamina, vamos andando então, fazer o quê, né? Esse chuvão. Não tem nada não, achei que tinha alguma coisa ali. Vamos subir aqui para dar uma olhada. Para que lugar que eu vou? Eu queria ir pro Vale dos Par, mas eu não tenho. Eu não sei onde que é, galera. Eu sei o lugar, né? Mas aonde que. Como chegar lá, eu não sei. Ah, seria um bom lugar. O Ava tá gritando. Pode ser que tenha algum carnívoro lá perto dele. É. Deixa eu dar um grito de localização aqui, galera. É o que eu tô fazendo. Eu tô jogando totalmente errado aqui. Vamos fazer isso. É, galera. Se tinha algum carnívoro, ele já sabe que nós estamos aqui.
Esse mapa aqui que tem bastante fechado, dá pra fazer muito ataque aqui. Até parece que é um pouquinho melhor que o outro, sabe? O gráfico dele, sim. Pra mim parece, né? Parece que é um pouco mais leve, né? A galera fala que ele é mais pesado, é um mapa menor também, né? E vocês verem ali já é o fim dele. Ali tem um pântano, um grande pântano, tem a Pedra dos Uta. É um mapa bem legal. E é bem mais fácil de morrer nele. E você tem muito lugar para um carnívoro se esconder e fazer um ataque surpresa. Pode se esconder atrás dessa árvore, você tá passando aqui já era. Pra quem gosta de caçar na estratégia, é o lugar perfeito. Certo. É, já acabou estando de novo. Tá cheio de árvore pra lá, hein? Se tem árvore, tem carnívoro por perto. Beleza, pode chover. Tem comida ali. O laguinho que a gente tava. Tem um grande lago ali. Vamos tentar chegar lá pra ver? Deixa eu dar uma volta aqui pra não quebrar a perna. Aí. É nessa reta, beleza. Não vou comer já não, a comida tá boa ali. Ó, o Ava gritando, tá vendo, galera? É. Quando o Ava dá esse grito aí, pode ser que tenha algum carnívoro atacando ele. Ou ele viu alguém. Então, vamos ficar esperto. Mas agora a gente vai entrar na floresta que vai ficar bem difícil de ser visto. Se você entrar na floresta, galera, vai ser muito difícil alguém achar você aqui, ó. Só com a pegada mesmo. Beleza, vamos correr aqui. A estamina nossa aqui tá complicada, hein? Não dura nada. Um parinho, vamos lá. Vou chegar no lago ali. Nossa, ficou bem legal essa coloração do páreo. Tem tipo um vermelho em cima assim, parece tipo um sangue, né? Na verdade parece que as coberturas de sorvete. É tipo que meio caindo, né? Ficou bem legal. O Paro é um dos dinossauros que tem, eu acho que uma skin mais diferenciada, né? Dá pra você fazer bastante combinações. Vou dar mais uma cheirada aqui pra ver se eu tô no caminho certo. Aí ali. Se for lá que eu tô pensando, é bem movimentado. Beleza, vamos esperar recuperar um pouco da estamina. Vou mandando aqui na velocidade da luz. Beleza. É aqui na frente mesmo? Ele tá pertinho. Olha, a gente tem que apostar, vai que tem um grupo de herbívoro lá. Na pior das hipóteses, a gente morre ou sobrevive. beleza. Aqui na floresta fechada, pouca gente vai achar a gente. Eu só achei que tava aqui na frente, não chega nunca. Beleza, vamos pra cá. Ah, ali na frente. Certo, vamos com cuidado. Pode ser que tenha alguma coisa ali. Não tô vendo nada. Ah, é aquele lago mesmo, galera, que eu achei. Esse lago aqui é bem movimentado. Parece que não tem ninguém aqui.
Deixa eu ver. Parece que eu tô escutando passo. Esse lá aqui é bem movimentado, galera. Hoje não tem ninguém aqui. Vou dar uma farejada, ver se tem alguma pegada. É, pior que não tem ninguém não mesmo. Só se tiver escondido essa pedra, atrás dessa pedra, esperando pra me tacar. É, galera, tá vazio aqui mesmo, hein? Achei que ia estar lotado com espino, o sucho, uta. Muitos utas ficam em cima dessa pedra aqui, ó, direto. É, não tem ninguém. É, achei que eu ia morrer. Então, galera, muito obrigado por ter assistido. Muito obrigado pela inscrição. Se puder compartilhar para um amigo, vai ajudar muito. Obrigado pela força, pelos comentários de ajuda. A galera mostrando apoio. Isso me motiva a continuar. E um dia, quem sabe, não chega a 1.000 inscritos, né? Isso depende tudo da ajuda de vocês. E eu também quero melhorar muito ainda. Então, muito obrigado a todos e. Falou!